Aí, Johnny, presença aí. Cara, que da hora, mano. Não vai dar tempo de fazer nada, isso que é o pior. Então, o que é isso? Vamos lá. Puta que legal. Café ruim. Só derrota, velho. Ah, era do Johnny. Esqueci a montanha. Não fiz subir pro lado errado, mas tá bom. Foi daí que saiu o Superman. Ah, o Johnny pegou a ideia. Caramba, mano, era isso. Nossa, que da hora. Sabe o que vai virar?
Seguiu a ideia. Seguiu a ideia, é verdade. Só que não é em 4K igual era o seu. Ah, nossa, sacou? Esse aí deu pra lá. Ah, eu achei que era o café que tava ruim, ó. É, quando chegou em mim já era uma garrafa de café, mano. Olha lá, ó. Tá parecendo uma bala. Pô, a gente tinha que jogar aquele de adivinhar, hein? De adivinhar? O mistério? Vamos lá. Não é o mistério, é o Gartic IO lá, o outro. De adivinhar? Isso, que tem o gênero, você escolhe o gênero, tipo filme. Aí ah, você bora, pega. Bora, vamos ver. Brotar, putz. Ô louco. É a vez do diretor. Quem que fez a fratura? Eu. É a vez do JJ. Puta merda. Rapaz. Vamos lá, né? Debruçar. Ô Lucas, o que aconteceu, Casão?
o headset do Shibu aí. Ah, tá. Roger está desenhando uma obra de arte. Que isso? Antes de dar a dica, eu já ia escrever. Cachaça. Que caso me trollou. Porra, não faço ideia do que seja, mano. Criança. Que pescoço foi aquele, mano? Mas o pijama foi que... Foi pelo pijama que eu percebi, cara. Ah! Nossa, que é isso, cara? Só eu que não sei. Tem tempo, Lucas, dá mais dica aí. Dica não, desenha mais alguma coisa. Aê! Alzheimer. Essa vai ser futura. Vai. Acabar de desenhar.
Boa. Chapéuzinho, tem que ter o chapéuzinho. Kazumi, você vai precisar sair em algum momento? O Lucas eu sei que vai ser daqui a pouco. Ah, é verdade, hoje tem filme. Vai ver o que, Lucas? Ô louco. Essas perninhas do lado eu ia chutar a bola no lixo. Nossa, o tamanho da dica, cara. Ah, o Johnny tá igual o Corinthians na liderança isolada. Ai, que é isso, mano? Ah. Pô, o diretor trollou com o primeiro desenho, hein? Trollou. É. Trollou legal. Eu quase escrevi Dona Joana. O Kazumi, meu Deus! JJ. Vai
Como é que apaga isso aqui? Ah, todo mundo acertou? Falta o Kazumi. Piranha! Vixe, mano. Não sei o que fazer. Foi mal. Caralho. O Kazumi teve que sair? Opa. O Kazumi não. Peraí, o que, que é isso, cara? Pera aí que tem o complemento aqui. Porra! Que? Eu botei bolo de aniversário, deu perto. Eu botei bolo de casamento, deu perto. Porra, que é isso, velho? Bolo de solteiro. Ixi, bunda. Nossa, o diretor tá trolando. Nossa, como, cara? Pipi! Mamando, que isso? Sei lá, diretor, tá trolando aí, pô. Diretor, se me custou o primeiro lugar, diretor. Ai, meu Deus. Era o que aquilo lá? Pochete. Porra, caraca, velho. Diretor do dia pra noite esqueceu o meu desenho, cara. Como assim? Ai, meu Deus do céu. Ah, ele tá no celular. Ah, é verdade, ele falou. Os desenhos do diretor, pô, o diretor tá trolando, velho. Calma aí, gente. Calma aí que eu tenho que acabar aqui e ver se vocês vão entender o que, que é. Putz.
Opa. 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 Boa, Johnny. Agora não dá pra dar dica mais. Ô, peixinho, você tem comida. Deixa eu dar comida pra peixinho, peraí. Vamos comer a piscina. Vamos comer a piscina. O diretor também passou a vez, Tá demais já, né? Mais piscina, mais piscina. Boa. Tô tudo sangrando. Calma. Vamos adivinhar o que que é. Calma aí. Eles vão saber agora. Calma aí. Calma, calma. Caramba, mano. Se for uma fruta, eu já esqueci qual que é. Põe a dica aí.
Nunca comi isso. Sem nem qual é o gosto. Eu guardava na carteira pro Natal, na passagem de ano, dá dinheiro. Ah, é? Tem essa mandiga, hein? Trono, diretor! Se você fizesse aquelas espadinhas, talvez ele se sacasse. E agora, diretor, o dedo dele. Dedo no celular, diretor. Tem vergonha, sei lá, é com o Johnny mesmo, olha lá. Ai, ai, ai. Sei de nada. Como eu sou inocente pra caramba, eu não sei o que é isso não, mano. Sou uma loira aí. Ô louco, diretor. Botou até a cerejinha ali. Cerejinha. Isso aqui vai ser tão fácil que eu vou até fazer Felipão deve ser o novo técnico do Atlético. Silvinho, tá na cara. Felipão. Negócio fechado, Felipão é o novo técnico do Atlético. Ô louco!
Buenas. Sabe-se quem puder ao diretor agora. Opa. Isso. O louco, diretor. Chama. Era o quê, diretor? Ô, tá esfregando, velho. Nossa, a outra era mais difícil. Esfregar é difícil pra caramba, hein, mano. Matador aí. Vai ser complicado esse, mano. Diretor desenha. Roger desenhando um boneco de pauzinho. Está mais estranho que o desenho. Opa, essa seta aqui deu AVC, né, ó. Ô, louco. Porra, primo, cara. Ô, louco. Porra! Hã? Mas eu botei tudo! Vocês estão de zoagem comigo, cara. Eu botei tudo! Mano! Ô louco, eu botei irmãos, irmãs, irmãos gêmeos, irmãos siameses. Pô, brincadeira, o cara faz duas setas, mano! Pô! É uma seta só no singular, mano. Ai, tá doendo uma barriga agora. Opa. Ô, louco.
Roger me passou. Fela da mãe. Isso aqui é fácil. Então faz uma desenho devagar. Também que me confundi aqui, aí. Volta aqui. Vamos lá. Aí, a ver. Opa. Ô louco, como é que vocês não sabem ainda? Pera aí, já sei como é que vocês vão saber. Aê, pô! Não faz? Vou lá, gente. Depois a gente conversa, então. Beleza. Saideira a mim, seu diretor de desenho. Beleza. Vai lá. Nossa, saideira. Ô, louco, diretor. Então eu desenho. Eu desenho e a gente dá a saideira. Acho que tá tranquilo. Tranquilo, diretor. Ih, tranquilo. Vamos lá. Presta atenção, hein. Ó. Calma. Calma aí. Só que é isso aqui, né? Isso, calma aí. Calma que tá quase lá. Que vai ser rápido. Ô louco, diretor. A dica aí. Não sabe ainda? Vai lá, diretor, tá acabando, diretor. Olá. Frigobar, diretor. Cara, eu esqueci, cara.